igual no, nas provas de sorte. No Big Brother. Você vai responder todos? Esse. Este. Depois que saiu da casa, qual foi o máximo de vezes que você fez amor com o Ronan em um dia? Foi. Ah, não, em um dia. Em um dia, em 24 horas. 24 horas? É. Aí 24 horas, não sei. 5 vezes? Não, ele falou que 6. 6. Mas acho, é, 5, 6, por aí. 6 vezes, tá bom. Qual você quer? Esse.